ó. Aí. Uma armada. Depois da armada. Já fez a armada dupla? Armada plana, armada dupla, martelo voador? Já. Ó, tá aqui, não tá? Vai. Bota, vou pegar. E gira. Aí, compra a armada. E chuta. Não. Aqui, ó. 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 Um da armada aqui. Uma coisa, chapa giratória. A chapa não é assim? Giratória é como? Rodando. Chapa giratória. Isso! Certinho. Isso! Aí, difícil. Isso. Oi? Vai, chapa giratória. O giro, pulando agora, faz isso e pula. Tem pra frente. Aí, deixa eu fazer. Aí, é do outro lado. Deixa ele fazer. Boa! Bonito e bem. Já faz isso. Do outro lado agora. Do outro lado vai isso. Ó, aí com a armada, tem a minha lua. Né? Mais ou menos. Assim, giro. Perna esquerda, mesma coisa. Com a armada. Então sempre o giro vai sair daqui de trás. Do lado agora. Vai jogar a armada, gira. Vai, gira. Isso, gira e é o outro. Outra perna chuta. Aqui, ó. Aqui, ó. Olha, João, você fez aquela hora certinho, pô. Vai. Se eu for assim, você tá jogando lá? Olha, o João tá jogando com você aqui. É melhor uma armada do que aqui, né? Então você vai girar a armada, no meio dela, você vai girar a armada, gira, aqui ó, no meio dela você vai chutar essa frente. Tá perfeito. Isso! Entendeu? Então aqui ó, pode ir na sua frente, ó. Aqui ó, no meio dela.